99998-0224. Caso da esteticista esfaqueada. Rapaz, sabe quantas facadas essa menina pegou? 25. Aí ela rebate a versão da família e afirma que suspeito, ele tinha conhecimento que existia uma medida protetiva. O que mais me assustou aí nesse caso, eu não tô querendo incriminá-lo não, e eu não preciso, né? Eu não preciso, o cara fez, cometeu um crime, 25 facadas, eu não preciso nem dizer que ele queria matar a menina. Mas a irmã dela disse que não, a irmã dele disse que não. Não, ele não estava com intenção de matar. Rapaz, se você dá uma furada, dá um corte, tá discutindo, tá brigando, sei lá, um momento de raiva, um momento de fúria, pega uma faca que não justifica também, mas às vezes dá uma arranhada, uma coisa desse tipo, eu até ia pensar duas vezes em dizer que não poderia ter sido um acidente. Pode acontecer um acidente, pode. Você tá com raiva, sei lá, pegou uma faca, uma tesoura, uma discussão. Acabou acontecendo um acidente, um arranhão, uma furada. Mas 25 vezes dizer que não era intenção de matar? Pelo amor de Deus. Imagina se ele tivesse sido na casa da ex com intenção de matar. O que, que ele teria feito? Se sem intenção ele deu 25 facadas. Vamos ver os detalhes. Felipe Reis está aqui na tela do nosso MN 40 graus. O núcleo de feminicídio tem 10 dias para concluir a investigação sobre a tentativa de feminicídio onde a designer de sobrancelhas, Natália Cíntia Cantuário Figueiredo, foi vítima de tentativa de feminicídio. O acusado é o ex-marido dela, identificado como Anderson Figueiredo, que foi preso dias depois deste crime que repercutiu bastante em Teresina. A irmã do Anderson, em entrevista, disse que o familiar dela não tinha a intenção de matar a ex-mulher e que o casal vivia muito bem antes dos atritos. Vamos acompanhar a entrevista. O que eu tenho a dizer, se ele quisesse mesmo fazer uma fatalidade, ele tinha feito. Ali foi um momento de raiva, né? Ele sempre foi um homem de família, pai, trabalhador. Ela não tinha nada, entendeu? Tudo que ele construiu foi juntos. E aí ele montou um estúdio na casa dele para ela, entendeu? Sempre queria se desmotivar e ele lá, dando força, até que ele começou a trabalhar na rua e ela em casa. É um relacionamento de 11 anos. Ele, família, sempre temente a Deus. Só um tempo agora que eles estavam afastados, mas sempre foi na igreja. Em desacordo com a entrevista da irmã do Anderson Cantuário, a Natália Cantuário, mulher vítima de tentativa de feminicídio, desabafou nas redes sociais e disse que ele sabia sim sobre a medida protetiva. Vamos acompanhar o que disse a vítima. Rapaz, é revoltante, né? Ouvir isso de uma mulher. É muito revoltante. Tá certo que é irmão dela, entendeu? Mas ela vim dizer que o irmãozinho dela é temente a Deus, sabendo que ele fez o que ele fez, e ela dizer que foi só cortes. Vem aqui, filha, ver se foi só cortes, viu? Nas minhas pernas. E outro, não foi só 19, não, foi 25. 25 facadas que seu irmãozinho quis me matar com 25 facadas. E o bonitão alegando que não sabia de medida protetiva. Ele sabia sim de medida protetiva, ele já tinha me agredido uma vez. Já tinha puxado faca uma vez, por isso que eu me separei dele, porque ele é altamente agressivo, sim. Eu corri de risco de vida, sim. Ele sabia de medida protetiva, sim. Vou colocar prints aqui e provas e áudio dele falando também, mandando eu tirar a queixa contra ele, tá? Então ele é um cínico. O acusado permanece preso, preventivamente está à disposição da justiça. Com as imagens de Anderson Veloso, Felipe Reis para o jornalismo da Rede Meio Norte. Obrigado, Felipe. Não morreu por muito pouco. Por muito pouco essa mulher não morreu. Essa mulher tem uma nova data de nascimento. Porque se não fosse os amigos que socorreram e ela gritar o nome da filha, eu acho que ele pensou, na hora que escutou o nome da filha, a filha dela, ela chamou a filha e ele deve estar imaginado: vou matar essa mulher na frente dessa criança.
Aí resolveu sair. Mas por muito pouco ela não morreu. Ei!